Galerinha, tudo bem com vocês? Hoje eu tô na festa ainda e houve um desastre. Tinha uma fogueira que era pra ser tudo legal e acabou num desastre. Eu só tô gravando agora porque não deu tempo ali na correria. E estão lavando aqui aonde foi a fogueira, que deu um escrovo, né? Então, aqui a menina que é dona da casa. E estão limpando ali, né? Meu pai, minha mãe, a Adri, o Mancha. Todo mundo. Porque fez isso, ó. E saiu chama pra todo mundo. Uma menina, eu não consegui gravar ali porque foi muito engraçado. Ela tava sentada e ela deu spot, ela virou pra trás, deu uma carambota e saiu girando ainda. E minha mãe saiu correndo. Olha como minha mãe é esperta. E a Agatha, que é amiga da minha mãe, saiu girando. Ela não quer gravar entrevista pra gente. Tá bom? Então, gente, foi isso. Espero que tenham gostado. Sabido um pouco do que aconteceu, né? E eu só vou gravar amanhã, porque hoje tá hoje já tá 1h da manhã e a gente tá muito cansada. Beijo, gente! Se inscreva no meu canal, deixe seu like e beijo! Deixe seu comentário.